confunde o beijo cristão, pensando em nazista. Melhor dizendo, o voto dele é pro fascista, desumano, falso moralista, que quer justificar sua maldade numa bíblia. Não posso ler porque sou liberal, sou democrata, humanista, intelectual. Não vou deixar essa maldade invadir meu coração, porque acredito que o amor é o futuro da nação. Desde criança ouvi que ia chegar a fase do falso profeta, que viria pra enganar essas pessoas de pouca educação, que estão dentro da bolha e elegendo fofarrão. Faz revolução, é dentro do livro, na mão do cidadão. É ensinando que LGBT podia ser alfabeto e são humanos como você. Por causa de uma mulher que você tá no mundo, ela merece emergência se sofrer abuso. Ela não foi sua fraqueza, ela foi vítima em defesa do machismo ou obscuro que consome o mundo. Na faculdade a cada 5 um é negro, e vários não nas vagas de emprego. Pro quilombola você deve respeito, abre a sua mente, o mundo é diverso e eles chegaram primeiro. A gente nunca vai aceitar o fascismo. Nós já sofremos pelo mau militarismo. O inocente em meio a 30 mil é vida. Só com o seu nazismo que esse país vai ter democracia.